dizer agora no Evangelho nos fala assim: pois será como um homem que, ausentando-se do país, chamou seus servos e lhes confiou seus bens. A um deu 5 talentos, a outro 2 e a outro 1, a cada um segundo a sua própria capacidade. Então partiu. O que recebera 5 talentos saiu imediatamente a negociar com eles, ganhou outros 5. Do mesmo modo, o que recebera 2 ganhou outros 2. Mas o que recebera 1, saindo, abriu uma cova e escondeu o dinheiro do seu senhor. Depois de muito tempo, voltou o senhor daqueles servos e ajustou contas com eles. Então, aproximando-se do que recebera 5 talentos, entregou outros 5, dizendo: Senhor, confiaste-me 5 talentos, eis aqui outros 5 talentos que ganhei. Disse o senhor: muito bem, servo bom e fiel, foste fiel no pouco, sobre o muito te colocarei. Entra no gozo do teu senhor. E aproximando-se também de receber 2 talentos, disse: Senhor, 2 talentos me confiaste, aqui tens outros 2 que ganhei. Disse o senhor: muito bem, servo bom e fiel, foste fiel no pouco, sobre o muito te colocarei. Entra no gozo do teu senhor. Chegando por fim, que recebera 1 talento, disse: Senhor, sabendo que és homem severo, que ceifas onde não semeaste e ajuntas onde não espalhaste, receoso, escondi na terra do talento. Aqui tens o que é teu. Respondeu-lhe, porém, o Senhor: servo mau e negligente, sabias que ceifo onde não semeei e ajunto onde não espalhei? Cumpria, portanto, que entregasses o meu dinheiro aos banqueiros, e eu, ao voltar, receberia com juros o que é meu. Tirai depois o talento e dai-o ao que tem 10, porque a todo o que tem se lhe dará, e terá em abundância, mas ao que não tem, até o que tem lhe será tirado. E o servo inútil não saiu para fora, nas trevas. Ali haverá choro e ranger de dentes. Amém. Você pode se assentar, vamos meditar nessa palavra. Uma parábola é uma história extraída da realidade cotidiana, mas que enseja-nos uma lição moral. E a parábola que lemos é uma parábola muito conhecida e que nos narra um episódio que há de ilustrar a relação de Deus para conosco, bem como a nossa relação para com Ele. Uma parábola muito interessante. Ela conta de um senhor que, precisando ausentar-se, divide as suas posses entre os seus servos, a fim de que eles administrem os seus recursos. A um servo ele confia uma quantidade maior de recursos, a outro uma um pouco menor, e a outro uma menor ainda. Quando retorna de viagem, pede contas aos seus servos. Os 2 primeiros investiram os recursos que estavam sob os seus cuidados, e eles se multiplicaram. Já o terceiro cavou um buraco no chão, escondeu ali um montante, e quando o seu servo retornou, devolveu-lhe tudo da maneira como havia recebido. Os 2 primeiros são objetos de muita alegria e de bênçãos por parte daquele senhor, mas o terceiro o desagrada profundamente. A palavra fala de todos nós, mas fala de maneira muito especial daqueles que um dia resolveram seguir ao Senhor Jesus. Porque ela nos fala daquilo que o Senhor nos confia, que neste texto é prefigurado pelos talentos. Talentos são unidades de peso, como nós temos a grama, como nós temos o quilograma. O talento é uma unidade de peso do mundo antigo. Mas justamente por conta desta parábola, na nossa língua portuguesa, eles acabaram ganhando uma outra conotação. Ainda ontem a minha filha estava assistindo TV e zapeando o controle remoto, acabou parando num programa desses de calouros que tinha uma menininha cantando. Ela não, ela não pode uma menina cantando, dançando, que ela fica olhando e depois ela copia. E a menininha era talentosa mesmo, quer dizer, ela tinha habilidades para o canto. Quem sabe ela, investindo nisso, se tornará uma rela de mágica da vida lá também. Pode ser.
Mas o fato é que a moça era talentosa e esta conotação do termo talento vem da parábola que lemos. Ao que recebemos do Senhor uma dádiva, um dom. A parábola nos ensina que todos os servos do Senhor, eu quero sublinhar essa expressão, todos os servos do Senhor recebem dons. A bem da verdade, se formos bastante francos no exame das nossas vidas, tudo de que dispomos é dom de Deus. A gente tende a se esquecer disso no curso da caminhada e vai se julgando proprietário de muitas coisas, mas na verdade não possuímos coisa alguma. Eu tive a ocasião de me recordar disso no nascimento das minhas duas filhas. Fiquei ali observando e constatei que adentramos este mundo nus, sem dentes, muitas vezes carecas e sujos, e tudo o que vem depois, ou você se achou conquistador e proprietário de qualquer coisa que seja. Os egípcios pensavam assim, e quando iam sepultar o faraó, colocavam dentro do seu sarcófago todo tipo de objetos. Os sarcófagos dos faraós incluíam comida para a vida no porvir, dinheiro inclusive para pagar o barqueiro na passagem do rio da morte, roupas que ele poderia precisar, estava casado com o frio, estava lá, armas para ele empregar, inclusive o seu bichinho de estimação. Os egípcios gostavam de gato, e o pobre do gato do faraó era sepultado junto com ele, mesmo que estivesse vivo, porque acreditavam os egípcios que nós somos proprietários de muitas coisas e podemos até mesmo levá-las para o além. Só fizeram a alegria dos ladrões de catacumbas, porque levaram consigo muitos tesouros às custas desta tolice. Há um ditado popular que diz que caixões não têm gavetas. E isso serve para nos lembrar que nesta vida não somos possuidores de qualquer coisa que seja. Aliás, a própria vida é um dom de Deus. Ou alguém aqui fez algo por merecê-la. Todos, tudo recebemos de Deus graciosamente, como dom, como dádiva, como os talentos desta parábola. É bem verdade que os talentos são diferentes. Por exemplo, o presbítero Eduardo tem o talento de tocar algo com quem? A soprano Helen de cantar. E cada um de nós terá algo para relatar. Todos são diferentes, mas todos têm valor. Eu não sei se você já parou para prestar atenção nas quantias que são entregues àqueles servos. Como a gente não sabe exatamente o que é um talento, fica meio sem referência, sem saber do que se trata. Eu vou dar números para você e você vai ficar assombrado com eles. O texto nos diz que o primeiro servo recebeu 5 talentos de ouro. 5 talentos de ouro equivale a 180 quilos de ouro. Tá? Você já intuiu que é algo grandioso. Mas se eu não disser para você quanto vale o ouro, você continuará meio perdido. Eu vou te dizer. 1 grama de ouro vale 1 grama. Não sei nem apontar isso aqui. 1 grama de ouro vale R$172,14. 1 quilo de ouro, R$172.140. 180 quilos de ouro, que foi o que aquele rapaz recebeu, valem R$30.985.200. Ou sim, não. Que checão que ele recebeu, um tremendo cheque. O segundo recebeu um pouco menos que a metade disso, e o terceiro, talvez a gente olhe para ele, que foi se recebeu um talento só, foi pouca coisa. É pouca coisa. R$6.197.040. Dava para resolver um bocado de coisa, não sabe dizer. Facilitava um bocado. Pois bem, todos receberam dons. Cada um dom diferente. Cada um recebeu uma quantidade de talentos e valores diferentes. Porém, isso também não é aleatório. O texto nos diz que aquele Senhor entregou a cada servo
consoante a sua capacidade. Ele sabia para quem estava confiando cada quantia. Portanto, todos foram agraciados com diferentes dons, mas todos de valor. Por isso, não compete a nenhum deles se queixar do dom que recebeu. Não é verdade? E há tanta gente queixosa dos dons que recebeu, dos talentos que recebeu, daquilo que a vida lhe proveu. Ah, eu vejo muito disso. Poxa vida, pastor, eu gostaria muito de servir a igreja, mas eu não tenho talento para interpretar, para tocar logo. Eu não tenho o talento da soprano reza para cantar. Eu não tenho isto, aquilo e aquilo. Tá, é bem verdade. Talvez você não tenha. Eu também não tenho. Gostaria de ter. Foi dado. No entanto, você tem muitos talentos e eles são muito valiosos. É bem verdade que, eventualmente, as pessoas tendem a menosprezar os talentos das outras, mas isso é completamente indevido e absurdo, porque todos os talentos vêm do Senhor e todos eles têm valor. Portanto, eu e você somos indesculpáveis. A gente só não serve se não quiser. Todos nós temos algo a acrescentar, a somar, a colocar à disposição da causa do reino. Por isso, Deus o criou. Se todos temos dons, todos temos responsabilidades. O Senhor que confia talentos aos seus servos é o mesmo que pede contas aos seus servos dos talentos que lhes confiou. E aos olhos deste Senhor, administrar bem estes talentos é valorizar os dons e valorizar o doador. Aqueles que trabalharam os talentos, que os colocaram a serviço, que investiram neles, esses causaram muita alegria no seu Senhor. E veja aqui, isso não com base nas quantias que levantaram. Eles duplicaram os valores recebidos, mas isso redundou em proporções bem distintas. O primeiro estava com 180 quilos de ouro, voltou com 360, o segundo voltou com apenas 144, menos da metade disso. Mas não se trata aqui de valores, não se trata de quantias, se trata da atitude, o que você tem feito com o que Deus tem colocado a seu dispor na sua vida. Talvez você nunca tenha parado para pensar, mas se tudo de que você é talento e é dom de Deus, tudo deveria passar por este crivo e por esta preocupação. O que eu tenho feito com os meus recursos materiais? O que eu tenho feito com as minhas capacidades intelectuais? O que eu tenho feito da posição que Deus me deu dentro da minha casa, dentro da minha comunidade, dentro do meu local de trabalho? Nada veio a nós por acaso. Tudo nos foi delegado pelo Senhor e tudo com um propósito. E como eu tenho me movido diante destas coisas? Será que com uma posição de que você goza, com os recursos que possui, com as capacidades que você detém, você está agindo como os dois primeiros servos ou como o terceiro? O que você tem feito daquilo que Deus coloca nas suas mãos? A palavra, portanto, fala da fidelidade. Eu acho muito curioso. O Rio de Janeiro é uma das cidades de maior potencial turístico no mundo. Eu gosto muito de viajar e não posso deixar de perceber como o Rio de Janeiro tem potencial a ser explorado. Já é, mas pode ser muito mais. Porém, o Rio de Janeiro tem um problema que vai se tornando crônico com o passar dos anos e me incomoda profundamente. É que no Rio de Janeiro, quando você vai no estabelecimento para valer de algum serviço, chega uma lanchonete, quer pedir alguma coisa, ou a uma loja de departamento, seja o que for, via de regra você é mal servido, mal atendido. É curioso, isso já está tornando o Rio de Janeiro algo de caricato aos olhos de pessoas de outros lugares do país. Muitas vezes vou ao estabelecimento com dinheiro na mão, quero fazer um pedido, e me sinto como se estivesse incomodando o balconista da loja. Puxa, peço-lhe perdão, tirei-o da sua quietude momentânea para importuná-lo com uma compra que desejo fazer e um dinheiro que quero entregar. Às vezes me sinto quase nessa atitude suplica. Mas
É a regra hoje em dia. No Rio de Janeiro as coisas têm funcionado assim. E você conversa com as pessoas e elas têm justificativas para isso. Elas dizem, não recebo para isso. Via de regra, elas resumem tudo nessa sentença, não recebo para isso. O patrão explora, paga mal, a carga de trabalho é muito pesada, o transporte é ruim, os benefícios. Tem uma lista de razões. No final das contas vão dizer, quando eu tiver um emprego melhor, trabalhando numa situação melhor, num lugar melhor, aí eu terei uma atitude condizente. Não terá. Não terá. A Bíblia nos ensina que quem não é fiel no pouco não vai ser fiel no muito. É um fato, não adianta escapar disto. E outra, se você adota essa postura negativa que tanto depõe contra você aqui, agora, lá na frente não te darão outras oportunidades de crescimento. Quem é que vai dar uma chance para um funcionário ruim? Não dá, não funciona dessa forma. O texto está nos falando das nossas responsabilidades. Seja detendo 5 talentos em mãos, seja detendo 1 talento, seja detendo 1/2 talento, 1/4 de talento, 1/10 de talento, o que Deus colocou nas nossas mãos implica em responsabilidade. A palavra de Deus no livro de Eclesiastes diz: o que te der para fazer, faça conforme as tuas forças. Aí tem gente que lê isso e usa essa palavra como um argumento para negligência e preguiça. Não, estou cansado, pessoal. Vou fazer só conforme as minhas forças se esvaíram. É o contrário. O texto está dizendo que quando te der uma coisa para fazer, é para você se esmerar para fazer o máximo. Tudo aquilo que as suas forças permitem, você fará. Você colocará o seu suor, você verterá o seu sangue, cavará o asfalto com as unhas, fará tudo muito bem, porque assim que agir para conosco, é assim que Deus faz por nós, não faz nada pela metade, não faz corpo mole para coisa alguma, tudo faz com esmero, com zelo, com capricho, com perfeição. É disso que fala esta parábola. Olha quanta coisa Deus colocou nas suas mãos: sua saúde, seu vigor, sua inteligência, seu tempo. Ah, tem tanta coisa que Deus coloca ao nosso dispor, e a palavra está nos exortando quanto à responsabilidade que devemos para com tudo isso. E hoje o Evangelho nos convida, portanto, a uma releitura da nossa atitude perante a vida, perante Deus, e a, se preciso for, um realinhamento completo da nossa conduta. Você sabe que esta é a história do protestantismo no mundo. Os protestantes, onde chegaram, estavam imbuídos de um sentimento de vocação. Sabiam que foram postos no mundo, não por obra da casa, mas pelo Senhor, com o desígnio de tornar este mundo melhor. Onde uma igreja protestante era estabelecida, era edificado um hospital, uma escola, uma universidade. Os protestantes estavam engajados. Você pode olhar para a realidade do mundo político hoje e examinar os países de matriz protestante, e você verá que estes países se tornaram países prósperos, países desenvolvidos, não por obra da casa, mas pelos protestantes deterem no seu coração este sentido da missão. Nós somos os herdeiros deste legado. Não do protesto, pois esse momento passou, mas do engajamento. Estamos incumbidos por Deus de realizar a sua obra neste mundo. Aliás, isto nos remete ao relato do Gênesis. Porque quando o homem saiu do Éden e adentrou o mundo, foi-lhe dada uma sentença do alto. E essa sentença falava do seu papel aqui. Disse Deus ao homem: do suor do teu rosto comerás o teu pão. A palavra nos fala de trabalho. E ela foi dada a nós por um Deus que trabalha incessantemente. Diz o Senhor Jesus que o nosso Deus é aquele que criou o mundo em 6 dias, no 7 dias descansou e depois nunca mais parou de trabalhar. Somos chamados a viver este mesmo engajamento e a nos tornarmos partícipes da obra do Senhor, e na certeza de que Ele é conosco, de que Ele é por nós, e abençoará o esforço das nossas mãos, pois no Senhor o nosso esforço não é vão. Queremos um mundo melhor, queremos uma igreja melhor, queremos uma família melhor. Saímos à luta. E que Deus abençoe em nome de Jesus.